vida, Pai. Sobre a vida do teu filho. Eu quero, Senhor, uma resposta. Ai, pecada, plomo antigo que me derá a festa. Aleluia! Sobre a vida do teu filho, Pai. Segura! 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 Jesus está neste lugar. Aleluia! Ó! Glória a Deus! Oh, Deus maravilhoso, aleluia! Oh, aleluia! Agora calma aí, irmão! Calma aí! Hã? Ah, tá! Meu Deus! Eu vou jogar aqui o lenço sobre o rosto dele, ó! Tá sendo particular com Deus, tá? Vai soprar e ele vai voltar. Oh, Jesus maravilhoso. Aleluia! Isso é pra ser profeta de Deus! Aleluia! Agora sim! Aleluia! Agora presta atenção. Presta atenção. Todos vocês. Fiquem aqui, ó. Atrás de mim aqui. Faz uma fileira aqui, ó. Isso. Lateral aqui. Todos vocês. Ó, isso. Um do lado do outro, bonitinho assim, isso. Ó, presta atenção. Ah, isso, ele caiu, e aí, o que aconteceu? Só isso? Não, porque tem mão, irmão, que é incrédulo mesmo, irmão. Tá vendo o negócio acontecer e fica lá. Ó, Tomé, presta atenção. Ó, vamos fazer aquilo que era difícil para ele. Talvez para você é tão fácil. Ah, isso é assim. Mas para ele era difícil. Ó, o que era difícil fazer? Abaixar. Você vai fazer assim, ó. E até o chão assim, ó. Tá? Um, dois, três. Vem. Tá acompanhando coisa na vida de vocês? Vai, me acompanha. Levanta, levanta, levanta.